Foi na Travessa Padre Cícero, em Felipe Camarão, na zona oeste de Natal, que um vizinho matou outro por causa de uma fogueira, na noite deste sábado, em pleno São João. Policiais militares do 9º Batalhão foram acionados para atender a ocorrência. E quando chegaram, encontraram o corpo do homem com diversos disparos. O suspeito do crime é proprietário deste caminhão, que fugiu após cometer o crime. Sargento, a priori aí uma discussão por causa de uma fogueira. Realmente foi. O indivíduo conhecido por Novinho do Peixe estacionou o caminhão em cima da fogueira e a vítima foi reclamar porque ele estacionou e entraram em atrito verbal e o mesmo atirou, deflagrou os disparos de arma de fogo na vítima, né? E a população tentou fazer justiça, né, quebrando o caminhão aí do suspeito. Com certeza. Danificaram aí o veículo e a gente está tentando tirar ele daqui, porque mais tarde pode tocar fogo nele, né, a população. A Divisão de Homicídio e Proteção à Pessoa DHPP iniciou as investigações. Quando as equipes deixaram o local, o caminhão ficou. A população acabou incendiando o veículo, revoltados com tamanha covardia. Caminhão do peixe aí, ó. Caminhão do peixe nesse momento aí, ó. Fogo com força aí, ó. Nesse momento aí, ó. Na rua Padre Cícero, com a Todos os Santos. Olha só aí o fogo, como é que se depara aí, ó. Depois do homicídio do cidadão aqui, ó. O que aconteceu aqui nesse momento aí, ó. Olha aí, ó.